Interagindo, né, rapaz? Ela se interage, ela se interage. É isso aí, gente. Ouvindo o vídeo bônus, eu tava gravando os vídeos que eu postei e a Radassa começou a interagir com o ciúme, né? A Radassa tem um ciúme do Summer que se pela. Summer é esse aqui, pra quem não conhece. Summer é esse aqui. A Radassa tem um ciúme, eu tava acabando de gravar, ele começa a interagir, ele interage assim, chamando a minha atenção. Tem ciúme, ciumento. É só com o Summer que ele tem ciúme, ele não tem ciúme dos outros. Eu posso brincar com qualquer um das minhas outras calopsitas que a Radassa não tem ciúme. Mas quando é com o Summer, eu não sei por que esse ciúme todo. Né, filho? Esse ciumento. Esse é o momento. Então é isso aí. Foi um vídeo bônus. Beijo.